Olá, amigos aqui do canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por você estar aqui. Nesse vídeo tutorial, vou passar para você como funciona o nosso sistema de downloads. É o seguinte, quando você clica em nosso link que sempre disponibilizamos aqui abaixo na página do vídeo que você está assistindo de atualizações, você é redirecionado para a página da AdFly, conforme a figura que você está vendo aí. Nesse momento, na parte superior direito, onde a flechinha está marcando aí sinalização de vermelho, você vê que há uma contagem regressiva de 5 segundos. Você então aguarde que se passe esses 5 segundos e você vem para essa outra tela aqui, onde está escrito ali fechar propaganda. Não clique em mais nada, pessoal, apenas aonde está sendo indicado. Quando você clica no fechar propaganda, você então vai aonde aparecer para que você possa fazer o download, conforme a figura que a gente está mostrando para vocês. A partir deste momento, quando você clica aí onde está sendo indicado, ou até em outro site, mas vai aparecer para você fazer o download, você é, né, e finalmente o seu download começa a ser feito no seu computador. Formatar o seu pendrive em FAT32. Aí você descompacta o seu arquivo e coloca os arquivos descompactados dentro do pendrive. E aí, amigos aqui do canal Tá Ligado? Saiu hoje mais uma atualização aí para receptor, né? Então a gente está deixando aqui a foto, porque esse daqui, como eu já disse para vocês, é uma prestação de serviço do canal, porque a gente não tem esse receptor aqui no canal Tá Ligado, mas não é por esse motivo que a gente não vai te deixar bem informado a respeito das atualizações que estão aí saindo no mercado, no dia a dia aí do mercado e da internet. Então a gente está deixando aí, ó, essa foto, você confira aí se o modelo do seu receptor é esse que você está vendo na foto, e caso seja esse o modelo, aqui embaixo eu estou deixando para você um link no qual você vai baixar. A gente já deixou aí também como é que é feito aqui o download em nosso canal. É só você seguir aqueles passos lá e você vai baixar o seu arquivo e fazer aí. Caso você já tenha costume, você faça aí a sua atualização para manter o seu receptor aí, né, com o que tem de mais moderno na atualidade, no momento que está no mercado. Então a gente está deixando esse link. É isso daí, é uma prestação de serviço, porque a gente não quer que você, que nos prestigia aí vendo os nossos vídeos, também não tenha para o seu aparelho essas atualizações. Então, se você já sabe fazer essa atualização, pegue aí no link o download dela, faça a atualização e mantenha o seu receptor atualizado. Espero que eu possa ter ajudado aí a você. Se você gostou, dê aí o seu like, o seu joinha, se inscreva em nosso canal, divulgue para os seus amigos e, se possível, estou pedindo para você, se você quer dar a sua contribuição para o canal também, coloque aí nas redes sociais, divulgue e compartilhe aí esse nosso vídeo, que pode estar também ajudando outras pessoas e ao mesmo tempo também ajudando no crescimento do canal Tá Ligado. Então, um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo tutorial aqui do canal Tá Ligado.